Bom dia, pessoal! Bora para a neve? Venham comigo! Poder filmar muito aqui em cima porque estou com os mas pronto, este. Vamos aproveitar um bocado a neve. Descansar, foi um dia excelente, todo cheio de muitas aventuras, caí muitas vezes, mandei-me muitos namorões, mas foi super divertido. Espero ter-vos mostrado algumas imagens também da GoPro, espero que elas deem. Deixem o vosso gosto se gostaram, o vosso gosto, comentário aqui em baixo e inscrevam-se também no canal se gostaram deste vídeo e se querem mais. Beijinhos!